Você provavelmente conhece alguém que comprou um imóvel na planta e se deu mal. Ou se não conhece, é uma dúvida que você tem toda vez que se fala em comprar um imóvel na planta. Eu sou o Stefano Girardi da Projeto Imóveis e estou aqui para te explicar que existe uma saída para isso. A saída é uma segurança jurídica chamada patrimônio de afetação, que nada mais é que separar de todo o patrimônio que a incorporadora tem aquele patrimônio específico daquele prédio onde você está investindo o seu dinheiro. O que isso vale para você? Vale que se essa incorporadora tiver um problema jurídico de leis trabalhistas ou tiver um problema com fornecedores, este prédio onde você está investindo seu dinheiro, ele não entrará como meio de pagamento, te dando total segurança, inclusive numa possível solvência da empresa, fazendo com que o consórcio das pessoas que já adquiriram esse imóvel simplesmente tomem posse dele e passem por uma nova incorporadora dar a continuidade da obra, fazendo com que o seu novo lar com certeza saia do papel e se realize para o seu sonho. Então esse regime estabelece que, por um lado, o incorporador tem uma vantagem fiscal pagando menor tributo por declarar patrimônio de afetação desta unidade, dando mais garantia para o adquirente, e além disso o adquirente tem mais credibilidade, mais segurança na hora do seu investimento, fazendo com que esse tipo de investimento seja um sucesso, tanto na hora da venda quanto na hora da entrega, que afinal é o que todos nós queremos na hora de efetivar um negócio, que a gente tenha sucesso. Se você deseja saber mais sobre patrimônio de afetação, consulta na Lei 10.931, de 2 de agosto de 2004, que lá está estabelecido esse regime. Ou venha tomar um café conosco aqui na Projeta, que tenho o prazer de lhe explicar tudo sobre este regime e também lhe mostrar as plantas dos imóveis que temos disponíveis, tanto neste regime quanto sem. Tem várias outras maneiras de se garantir na hora de comprar um imóvel na planta. E tenha certeza que aqui na Projeta você vai fazer um ótimo e seguro negócio. Um abraço, eu sou o Stefano Girardi e aguardo você com aquele cafezinho.